o vídeo de hoje é colorir um slime com 3 cores. E primeiro eu vou fazer uma slime normal branca. E depois chamo meu irmão pra gente sortear as 3 cores e fazer slime colorida, tá? Olha, aqui eu já botei hidratante. Agora eu vou botar minha cola. Acho que assim já tá bom. Agora eu vou misturar mais. Aqui, gente, estou misturando o creme, o hidratante com a cola. E agora eu vou botar o ativador. Acho que assim tá bom. Gente, vou ativar e já eu volto. Gente, ó, já tá quase pegando ponto. Vou só misturar mais pouco e já volto. Gente, já tá pegando ponto. Já tá pegando ponto, então eu vou pegar com a mão, tá? E a produção vai me ajudar a botar o ativador. Tá. Aqui, gente, já tá pegando ponto. Produção, bota um pouquinho mais de ativador. Só uma gotinha, tá? Tá bom. Gente, a slime já tá quase ficando pronta, só tá cheia de fibra, então eu tenho que mexer um pouco mais. Pronto, gente, já chamei meu irmão aqui, a slime já tá pronta e a gente vai sortear as cores. João, pega 3 cores. Uma, duas e 3. João, vê suas cores. Agora é minha vez. João, fecha aqui meus olhos pra não espiar nada. Uma, duas, 3. Essas foram as cores que eu peguei. Vamos começar a colorir. Gente, também dá pra colorir slime com canetinhas. Se você não tiver corante, você pode colorir com canetinha, que também dá super certo. Gente, minha mão tá meio suja aqui de cola porque eu acabei de fazer esse slime. Agora eu vou usar aqui essa laranja. Já tá ficando bem colorida. Se caso ficar fraco, a gente bota mais cor depois. A minha tá parecendo de fogo. A minha, sei lá, tá parecendo floresta com lago e árvores. Uhum. Agora já vou usar a minha rosa aqui. Opa! Gente, escreva nos comentários depois qual você acha mais bonita, a minha ou do João. Se vocês acharem a da Luísa mais bonita, coloca um gostei. Se vocês acharam a minha mais bonita, coloca... Pronto, gente, agora eu já vou misturar. João, você já quer misturar? Tá, se ficar meio fraca, eu coloco mais cor. Minha Já tá começando a pegar a cor, gente, olha. Minha também tá começando, mais ou menos. Minha slime já tá pegando cor, gente. Olha a minha aqui, laranja. Minha tá ficando um verde bem clarinho. A minha ficou um rosa, meio alaranjado, sei lá o que é essa. O vermelho não pegou nada. Vou colocar mais cor na minha, gente. Tô achando que ficou muito clara a minha.
João, faz bonito. Agora eu vou colorir mais pra ficar mais colorida, mais forte a cor. Vou usar esse vermelho porque é a cor mais forte que eu tenho aqui. E a minha cor mais forte é um verde escuro, bem escuro. Gente, a técnica que meu irmão usou pra colorir é botar tudo junto assim. Ele acha que assim vai sair mais a cor. E a minha técnica é botar assim tudo espalhado mesmo. Vou usar o rosa também pra colorir. Eu já vou mexendo na minha slime pra ver como ela vai ficar. Porque minha slime tá branca com verde. O rosa não pegou nada. Igual da Luísa, que o vermelho não pegou. Gente, eu vou colocar mais verde na minha slime. João, já tá bom, senão vai ficar muito verde. É mesmo? Gente, esse barulho que tá fazendo é porque tá tendo uma obra aqui perto de casa, então não liga. Pronto, gente, foi assim o resultado da minha. Se vocês acharam a minha mais bonita, escreve hashtag Luísa. E se você achou a do João mais bonita, escreve hashtag João. Tchau, até o próximo vídeo. Não esqueça de deixar seu like, se inscrever e ativar o sininho das notificações. Tchau! Tchau!